Fala aí, nação Azul Celeste, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, Jael Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, bora falar sobre o Atlético Paranaense ter pedido ao Cruzeiro o retorno do Guilherme Bissoli após ali a lesão do Matheus Babi, né? O atacante que estava no Cruzeiro desde abril por empréstimo, mas vai voltar agora ao Furacão pra suprir, né, a ausência de Matheus Babi, que era o atacante lá titular, né? Então, é uma perda considerável para o Cruzeiro, né? Uma equipe que tá ali tentando evoluir, tentando crescer, perdeu uma peça importante assim, por mais que não seja um titular absoluto, mas quando ele ganha as oportunidades é um cara que sempre mexe muito com a partida, e pra mim, no meu entendimento, é um jogador que era pra ser titular nesse time do Cruzeiro tranquilamente pela qualidade técnica, né, que ele tem. Mas claro, né, agora a gente, né, meio que se despede dele aí, né, já que o Atlético Paranaense pediu retorno, né, ao Cruzeiro. Antes de continuarmos, eu quero pedir pra você deixar o like se gostar, se não for inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve e ativa o sininho, que aí você recebe as notificações de quando sai vídeos novos e fica sempre por dentro de tudo do Cabuloso, beleza? Bora falar agora, então, sobre o Guilherme Bissoli, galera, porque o Furacão, né, pediu ao Cruzeiro o retorno do atacante, né, para suprir a ausência do Matheus Babi, que ficará fora aí de cerca de 6 a 8 meses, né, se recuperando de uma cirurgia no joelho, né, o Bissoli que tá emprestado pelo Furacão ao Cruzeiro desde abril, né, e mesmo que o Bissoli volte ao Atlético, né, o clube segue atrás de um atacante também para reforçar a equipe para a sequência da temporada, né, ele que tem contrato com o Atlético Paranaense até o fim de 2023, e no Cruzeiro ele fez 11 jogos, 5 como titular e marcou apenas um gol. O atacante ficou fora ali dos relacionados recentemente, né, com a volta ali do Marcelo Moreno da Copa América, mas foi utilizado novamente nas duas últimas partidas pela Série B e nas duas entrando no segundo tempo, no decorrer das partidas, né? E ele foi formado nas categorias de base do São Paulo, chegou ao Atlético Paranaense lá no início de 2020, emprestado pelo clube Fernando de la Mora do Paraguai, né, que era meio ali que ficou assim, até falaram, né, que era meio que um esquema do próprio Atlético Paranaense para pegar o cara do São Paulo de graça, né? E no fim aí pegaram mesmo, né? Então, assim, né, galera? A gente sabe que o Bissoli é um jogador importante nesse time do Cruzeiro, um jogador ali que vai fazer muita falta. Eu não gostaria que ele saísse, né? Eu tentaria até que o Cruzeiro buscasse a permanência dele, né? Por mais assim que é um cara que não vem entrando tanto, mas eu entendo que será difícil, né? Porque é um jogador, né, valorizado, um jogador com qualidade, né? Que tá emprestado aqui no Cruzeiro, ele não é titular absoluto. É um cara que, né, nem chances como titular não tá tendo com o Mozart, né? Que a gente não entende a escalação dele, que é uma bagunça, né? Jogadores com qualidade ficam no banco, ele coloca esses refugos como titular, né, então é claro, isso é uma coisa que tá pesando bastante, né, mas assim, o Guilherme Bissoli, né, a gente entende também, né, que ele precisa jogar mais, ele precisa ter mais tempo, é um jogador em crescimento, né, então se no Cruzeiro ele não for ter essas oportunidades, né, se eu fosse ele, se eu fosse alguém que gerisse a carreira dele, eu também preferiria por deixar o Cruzeiro aí, mas como eu sou torcedor, né, eu tô aqui falando pra vocês, eu gostaria que ele permanecesse, que o Cruzeiro tentasse fazer esse esforço, né, pelo que parece ele veio com empréstimo aí, mas com prioridade assim, de compra, né, se alguém quisesse comprar o Bissoli, o Cruzeiro teria essa prioridade, né, e se ele conseguisse algum investidor pra colocar essa grana, né, seria interessante também, né, mas vai ser meio difícil manter ele, né, ainda mais agora nesse momento que nós estamos, né, penúltimo da Série B, o Bissoli não é titular, né, então é difícil até pro próprio jogador meio que se animar em permanecer aqui, né, isso é totalmente compreensível pelo atual momento que a gente atravessa, né. Então, boa sorte pro Bissoli, obrigado aí pelo que ele fez por nós, né, e claro, né, meio que uma despedida aqui pelo pedido, né, de retorno aí do Atlético Paranaense, mas fica aqui o meu agradecimento por que ele fez por nós, né, quando ele entrou em campo, que é um jogador que sempre demonstrou muita vontade e é um jogador muito técnico, com muita habilidade e que vai deixar uma saudade bacana aqui nesse nosso elenco, né. Então, galera, esse foi o vídeo de agora, obrigado a todos que assistiram até aqui, se gostou deixa o like aí embaixo, se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixe aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.